Fala família, tudo bom? Diante de todos esses supostos lançamentos que eu tenho anunciado aqui no canal, nada mais justo da gente falar de uma das minhas preferidas, uma das minhas motos preferidas da minha marca, de uma das marcas favoritas do tio Chico, que é a Suzuki Morta-Viva, que é a V-Strom. É um dos meus modelos favoritos de motocicleta, uma moto muito equilibrada. E eu quero aqui especular, e aí lembrando, para você que está assistindo esse vídeo que eu aqui agora, se você está esperando pilotar uma V-Strom 700, isso aqui é um vídeo especulativo, tá? É um vídeo que eu vou fazer algumas previsões. E para você que está curioso em saber que motocicleta é essa, olha! Olha! Ó, ô filho, não faz isso não que você cai, tá sem capacete. Ô, oh, fi, capacete, velho. Oh, cadê o capacete, velho? Tá vendo só, gente? Que irresponsável. E pra você que tem curiosidade de saber que motocicleta é essa, essa aqui é uma Honda CB450 1985. O modelo é Custom CB450 Custom 1985. Essa moto tá com 15 mil quilômetros, pouco mais de 15 mil quilômetros rodados. E é uma maravilha. Vocês viram aí, né? Como a moto ela responde bem. Então, os próximos anos serão muito produtivos para as montadoras. E pra gente, né? Que vai ter aí alguns modelos aí novos. E o cara tá aqui atrás na minha cola, bicho. A 100 km por hora, sem capacete. Olha que doido. Que maluco, cara. Que doido. Olha ele aqui, ó. Você se acha p***, né, velho? Sem capacete, negão. Não faz isso, não. Pô, nego, compra o capacete, velho. Compra o capacete, velho. Oh, bicho. Esses próximos anos, as montadoras vão lançar alguns modelos interessantes pra gente. A gente vai aproveitar muito isso. Claro que com novidades, aumento de cilindrada, aumento de cavalaria, vem aumento de preço. E a gente vai se lascar de qualquer forma. Mas o ponto positivo é que a gente vai ter motos aí cada vez mais eficientes. Quando a gente fala de eficiência energética, a gente vai ter aí motocicletas na faixa aí de 650, 700 a 850 cilindradas, com muita eficiência energética, baixo consumo de combustível, porque esse é o mote do futuro. Porque se as marcas não se adequarem à eficiência energética, pode ter certeza que elas vão perder para as motos elétricas. E as marcas estão percebendo isso. As motos elétricas cada vez mais avançam com eficiência energética, baixo consumo, baratas de se manter. E as motos a combustão precisam ficar atentas, as marcas precisam ficar atentas e as motos precisam ficar eficientes e atualizadas. Por isso que eu acredito que a Morta-Viva Suzuki, ela lance entre 2022, entre final de 2021 e 2022, e aí segundo semestre de 2021 e 2022, a V-Strom 700. Claro que isso aqui é uma suposição, tá? Eu estou supondo que eles possam criar essa moto, podem também não criar, podem gerar aí uma... o mesmo motor 650, mas aí eu tô tomando como base a V-Strom 1050, que eles aumentaram aí 50 centímetros cúbicos de cilindrada do motor, baseado no motor 1000 da V-Strom, e lançaram a moto aí com uma repaginação remetendo à icônica DR800, uma moto que vem com controles adicionais, uma eletrônica não comparada às suas concorrentes. É uma eletrônica, digamos,
básica, mas uma moto com alguns detalhes interessantes, principalmente na questão do controle de tração, controle de frenagem aperfeiçoado. Então é uma moto que, seguindo a linha V-Strom, ela traz o básico de eletrônica, mas uma eletrônica extremamente eficiente. E uma moto com um motor, mantendo o motor de 90 graus em V, um motor extremamente confiável, robusto e com um consumo adequado para a cilindrada. Uma moto que tem um consumo muito adequado. Eu não vou dizer que é uma moto extremamente eficiente no consumo de combustível, mas é uma motocicleta que tem um consumo muito adequado para a cilindrada, para a faixa dos 1000 cilindradas. E aí eu acredito que a Suzuki, seguindo o padrão da 1000, antiga V-Strom 1000 e da V-Strom 650, que vocês conhecem aqui no canal, a Psyduck, acredito que no segundo semestre de 2021 eles lancem a V-Strom 700, que deve seguir a linha muito parecida, se não igual, à V-Strom 1050, que vocês estão vendo agora na imagem. E eu acredito que essas motos elas sejam praticamente idênticas, como é com a V-Strom 650 e a V-Strom 1000 atuais. E em questão de eletrônica embarcada, também não vai ficar atrás da V-Strom 1000. A V-Strom 700 também deve vir com controle de tração básico, deve vir com aperfeiçoamento na frenagem, deve ser uma motocicleta muito econômica. E aí eu acho que vai, a 700 deve ser uma moto mais econômica, como, assim como a 650 é comparada a 1000, com a vantagem de ser uma moto mais acessível, com uma eletrônica embarcada praticamente idêntica a 1000, com pequenas diferenças, mas a parte do design, a parte estética é idêntica à V-Strom 1050, o que me agrada muito. Esse design foi muito acertado, é um design aí que faz alusão a uma motocicleta icônica. Para quem não conhece, a DR800 era uma motocicleta que participou do Rally Paris-Dakar, uma moto que fez a cabeça de muitos dos anos 90, ainda é uma moto utilizada na Europa, muito utilizada na Europa, e existem ainda alguns entusiastas aqui no Brasil que a possuem e ainda mantém a motocicleta em estado impecável. Infelizmente é muito difícil você achar uma DR800 em excelente estado, a maioria já foi depenada, já foi modificada, fizeram adaptações grotescas na moto, poucos proprietários mantêm a moto original. E ainda dá para achar muita peça no eBay dessa moto. E é de uma mecânica muito simples, muito fácil, e uma moto extremamente robusta. Uma curiosidade da DR800 é que ela tinha na sua época, ela era na sua época, uma motocicleta com a maior cilindrada, com um único cilindro, a monocilíndrica na realidade, com a maior cilindrada, 800 centímetros cúbicos, um cilindrão, era uma lata de leite ninho, galera. A vibração incrível, tá, de uma batedeira. Eu já tive essa moto, vou mostrar agora a foto da minha, era uma relíquia impecável, tive que vender na época, não foi muito legal, me arrependi, mas eu tinha que vender, não tinha muita opção. E essa moto foi do Julinho também, meu irmão Julinho, beijo Julinho. E ele me vendeu, e eu fui muito feliz com essa moto. Fiz algumas viagens, alguns passeios, reformei ela toda. E eu tô falando dessa moto porque essa nova linha V-Strom contemporânea, né, dos anos 20, é uma moto muito com um design muito referência dessa DR800, o que me agrada demais. E eu acredito que essa V-Strom 700, ela vai ser tão interessante quanto a 1050, exatamente por ser uma moto mais barata, ela vai ter uma potência muito boa. Lembrando que a V-Strom 650 tem 72 cavalos, 6,9 quilos de torque, acho que quase 6,9, se não 6,9 quilos de torque. Eu acredito que com esse motor 700 eles possam subir um pouco mais o torque para 7,2, talvez 7,5, e uma cavalaria aí que beira os 80 cavalos, deve chegar aí entre 89,
79 e 85 cavalos. Promete muito, deve ser uma moto com eficiência de combustível excepcional, deve fazer aí diferente da sua irmã 650. Acredito que a V-Strom 700 deva fazer aí entre 26 e 28 km por litro. Acredito, tá? Mas pode ser que isso não ocorra. Mas acredito que a Suzuki tenha apostado muito na eficiência desse motor em V, né? Que, por sinal, é muito durável, muito confiável. Um projeto de mais de 25 anos. Projeto muito bom. E é isso, pessoal. Eu queria muito que vocês deixassem a opinião de vocês. O que é que vocês acham? E aí, em relação a preço? Bom, preço vai ser uma história muito complicada. Acho que essa moto deve chegar no Brasil beirando os 50 mil reais. Enquanto a V-Strom 1050 deve chegar agora no final de 2020. Eu tô gravando esse vídeo no final de agosto, no último dia de agosto de 2020. Acredito que final do ano a 1050 seja lançada no Brasil a quase 60 mil reais. E a V-Strom 700 deva ser lançada no Brasil. Não vai demorar muito tempo. A Suzuki, ela tem por tradição lançar a sua moto no mercado mundial e um ano depois lançar no Brasil. Então vamos pensar o seguinte: a 1050 foi lançada ano passado no mercado, ela vai chegar esse ano. Se a V-Strom 650 chegar no mercado, ao mercado, em 2021, deve chegar pra gente em 2022, 2023 no máximo. E eu acredito que essa moto chegue aí beirando os 50 mil reais. Vai ser bem cara. Mas ela vai competir aí com BMW, com a Versys. Vai competir também com a suposta e muito provável Honda NC850. A briga vai ser muito boa e vai ser muito interessante pra gente, porque hoje, como eu disse, o mote é eficiência energética. Tá bom? Deixa o comentário de vocês, eu quero saber o que vocês pensam, o que vocês acham disso. Será que vem mesmo uma V-Strom com motor 700? Ou eles vão manter esse motor 650? Será que eles vão manter o design? Será que eles vão colocar uma coisa diferente da 1050? Você acha que eles vão colocar igual a 1050, como eu penso? Deixa aí no comentário. Me sigam lá no Instagram, pessoal, @ChicoSepúlveda. Vamos bater aí os 14 mil seguidores lá. E também todo mundo que me acompanha lá pode conseguir aí uma bela promoção dos meus patrocinadores, que eu tô postando todo dia a promoção dos meus patrocinadores lá no Instagram. Inclusive, curiosidade aqui do canal, acompanha lá, porque eu posto muito mais vezes durante o dia, diferente aqui do YouTube, que tem vídeos às 7 horas da manhã, de segunda a sexta, live todos os dias, de segunda a sábado, sendo que segunda a sexta às 22 horas e aos sábados às 23h58, 2 minutes to midnight. As melhores lives do Brasil, tá? As mais divertidas, com a participação de vocês inscritos, todo mundo participando no WhatsApp, mandando áudio, dando opinião. E é isso aí, tá bom? Se inscreve aqui no canal se você não é inscrito. Já deixa logo o joinha. Se você é meu inscrito, não esquece de deixar o joinha. Deixa o joinha agora, eu vou esperar um pouquinho. Enquanto vocês vão ouvir um ronco dessa CB450, eu vou esperar pra vocês darem um joinha e aproveitar pra tocar no sininho. Vamos lá? Dá um joinha e toca no sininho. Tocou? Beleza. Agora considere se tornar membro aqui do canal. Os membros que já têm a medalhinha amarela, a partir da medalha amarela, já ganham camisa do canal e só paga o frete, tá bom? Seja membro aqui do canal, custa R$8 ao mês e me ajuda muito, vai me ajudar muito. Participe também das rifas do canal. Eu tô rifando uma CB400, não é essa aqui, tá? É uma CB400 1981. Participa lá, vale a pena. Tem outras rifas lá, acompanha lá, chicosepulveda.com.br, tá bom? Beijão, pessoal, até amanhã, valeu!